Fala aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui quem vos fala é Maurício da oficina Lartizan, localizada em São Gonçalo, na Avenida Paiva, no Porto Velho. Querendo agendar um horário, é só entrar em contato com o telefone 21 96586 1081. Esse telefone é apenas WhatsApp, tá ok? Tem e-mail, tem telefone também fixo. Na descrição do vídeo tem todos esses contatos. Tem Instagram, tem Facebook, tem vários meios de comunicação para você estar falando comigo, tá? Agendar seu horário. Lembrando que também agora vamos começar a trabalhar com pintura e funilaria, tá? Lanternagem também. Então, querendo também um reparo aí na parte de lataria, né? Pintura com ferramentas top de linha, novas e material, principalmente, né? Material e profissional qualificado, só trazer aqui para a Lartizan. Tinta de primeira qualidade, verniz de primeira qualidade, tudo de primeira qualidade, para ficar sempre tudo da melhor forma possível. Estamos aqui hoje com o Zetec 1.8 16 válvulas. Aquele Zetec ali, que é da dona Célia, já está se resolvendo. Já foi retirado o sensor de velocidade, tá, do carro, lá da caixa. Vai ser substituído. Esse daqui veio para fazer tudo, né? Mostrei vídeos anteriores aí para vocês. Tá aí, ó, funcionando sereno. Só não está funcionando sereno na gasolina, porque ele está com pouquíssima gasolina. Então estou deixando ele bem ajustado no GNV, porque o proprietário roda mais no GNV, tá? Vou botar uma luzinha aqui, tá meio escuro, não tá de noite, mas pro vídeo, essa câmera aqui no caso, do celular, fica muito escuro. Funcionando redondo, tá? Aí, show de bola, redondinho o carro, sem problema nenhum, perfeitinho. Tá baixando só o nível dessa direção hidráulica aqui, tá bem baixo até. Falar com o proprietário para ele providenciar depois aí um pouco de óleo de direção hidráulica para colocar, tá? Foi trocado bomba de combustível, foi dado aquela geral, o ar-condicionado não estava funcionando, agora já está funcionando. Eita ferro, deixa eu entrar aqui nele e tá aí, ó. Ligando o ar-condicionado, mantendo a lenta, perfeito. Deixa eu sair daqui, Agora estamos com a Uno, que já está com uma cara nova aqui, ó. Tampa de válvulas limpa, perfeito. TBI limpo, perfeito. Falta só finalizar os ajustes do carro, limpar o arrefecimento, dar aquele talento, botar uma válvula termostática nova, fechou o carro, perfeito. Fez também um trabalhinho aqui na porta, a porta estava rangendo demais, não estava fechando direito. Ó, tá molinha agora, né, seu Paulo? Tá meio ruim de fechar, borracha nova, tá? Muito dura a borracha, então tem que fechar com uma certa pressão. Porta-mala também tá abrindo, não estava abrindo o porta-malas. C3, água misturando com óleo, tá? Aqui o que vai ter que fazer? Uma intervenção um pouco mais, vamos assim dizer, delicada. Por quê? Tá misturando água com óleo. Já veio de outra oficina com o diagnóstico de junta queimada, sendo que você não consegue ter um diagnóstico preciso de junta queimada se ele trabalha com um cavalete de válvula termostática, que também trabalha com divisão de óleo, tá? Então o que pode estar acontecendo? Pode estar misturando água com óleo a partir dessa interseção aqui, tá? Os parafusos estavam com 2/4 de volta, basicamente, aí, de frouxos, né? Estavam muito frouxos e apertei, mas o sistema está muito sujo. Ainda continua aparecendo umas gotículas de óleo ali. Então o que a gente vai fazer? Remover reservatório, dar mais uma limpeza no sistema de arrefecimento para verificar se tá vazando pelo cavalete mesmo, entendeu? Outra coisa, o problema, o cliente achou que era a embreagem, não é a embreagem, né? A parte das marchas, fazendo muito barulho na passagem de marcha. Não é a embreagem, é o problema na caixa em si. Faz muito barulho aí na parte de você trocar as marchas. Aparentemente não é nada, já conheço bastante relato aí de caixas Peugeot, Citroën que dão essa agarrada na hora de passagem de marcha, mas é um problema que é, vamos assim dizer, crônico, mas nem chega a ser problema. A caixa não dá problema nenhum, só fica meio ruim de engrenar mesmo, tá? E tivemos o que hoje está em um Cerato. Tivemos um Cerato hoje, mas já foi embora, com vazamento na caixa de marcha. O carro não tracionava de jeito nenhum, não estava tracionando. Por quê? Estava vazou na verdade todo o óleo da caixa de marchas. Entrou-se, né, com óleo novo, trocou a mangueira rasgada, feito uma limpeza, né, do sistema,
perfeito, já foi embora. Tá vazia agora a oficina aí, ó. E é isso. Pepinão para resolver agora, só o C3. Esses cortes tá indo embora. Essa lâmina finaliza hoje. Esse Fiesta aí, só mês que vem. E aquele senhorzinho ali fica pronto essa semana. Valeu aí, galera. Se inscreva no canal, deixe seu like. Um abraço, até o próximo vídeo. E até o próximo.